O problema de fazer isso é que a sua estrela tem que andar na linha. Afinal, ele tem que ser o exemplo para os jovens e para as crianças. Sendo assim, o seu principal ativo não pode estar vinculado a apostas. Risadinha dele na mesa. Ele tá feliz. Na mesa ele se diverte. Ele gosta. Michael Jordan, aquele, o Black Jesus, se aposentou ou foi banido pela NBA por causa das apostas dele? Vamos descobrir esse vídeo. I just felt that it was unfair that I was being considered a criminal for doing something that is not illegal. Sudden and shocking retirement of the NBA's greatest player, Michael Jordan. Michael Jordan simplesmente teve 3 aposentadorias em sua carreira na NBA, bem mais do que qualquer jogador da liga. E o motivo da primeira todos já conhecem, certo? Que foi após a morte do seu pai, James Hamilton Jordan. Então, eu tava falando em off aqui, mas como botei pra gravar, eu vou repetir pra galera da live. Você que tá no YouTube vai me ver falar. O pai dele, eu vou falar um breve resumo porque a nossa audiência é rotativa. O pai dele faleceu logo depois do tricampeonato dele. Ele sumiu por uns dias, foi encontrado o carro dele numa estrada e o corpo dele depois num rio um pouco mais distante. E aí, na época, né, isso até mostra no The Last Dance, que é o documentário dele, se perguntou, de uma forma bem covarde, na minha opinião, o quanto ele, Jordan, filho, tinha envolvimento com a morte ou o falecimento ou do pai dele por conta dos problemas dele com a aposta, né? Se ele se envolveu com algum problema, se foi alguma cobrança, se foi alguma parada relacionada, não se sabe. E é o que a gente vai ver no vídeo agora também, que é o que ele mais vai falar, eu imagino, que a NBA tava enxergando um problema grande no Jordan sobre as apostas, sobre esses problemas que ele tinha, e aí suspendeu, supostamente suspendeu ele naquela época. Porque ele, de repente, tricampeão, parou de jogar na NBA e foi jogar beisebol porque era o sonho do pai dele. É verdade? É mentira? É conspiração? Deixa nos comentários aí. Jordan Sr., ele se aposentou para homenageá-lo, indo jogar beisebol, que era o esporte favorito do seu coroa. E para muitos, o real motivo da sua primeira aposentadoria foi que ele ficou desmotivado. Afinal, já tinha conquistado 3 títulos seguidos e não havia mais desafios em sua carreira. Bom, tudo isso aí pode ser verdade, mas por que no seu discurso de despedida, ele citou que o empecilho para a sua volta seria o comissário David Stern. If that urge comes back, if the Bulls have me, if David Stern lets me back in the league, I may come back. E por que um comissário da NBA ia impedir a sua maior estrela de voltar às quadras? Salve, manos e minas do Basca, meu nome é Vinícius, e sejam todos bem-vindos ao canal. Imagine como Phil Jackson e os jogadores do Chicago Bulls se sentiram em outubro de 1993, onde eles estavam no topo após ter acabado de conquistar 3 anéis de campeões seguidos e sendo os favoritos para dominar os anos 90 até o fim. E o motivo dessa euforia e confiança era o seu camisa 23, Michael Jordan, que tinha acabado de ser reconhecido como o maior jogador de todos os tempos pelo Larry Bird do Boston Celtics e pelo Magic Johnson do Lakers. Magic. Lendas essas que foram o rosto da liga e agora passavam o bastão para o novo xerife da liga. E tudo indicava que o novo xerife da Cidade dos Ventos ia ter um mandato muito longo. Afinal, ele tinha apenas 30 anos de idade e o seu elenco ficava cada vez melhor. Então, o que poderia impedir o Chicago Bulls de ganhar mais alguns títulos seguidos? I think everyone knows exactly what the circumstances are right now in terms of my decision not to play a game of basketball in the NBA. Essa aí foi uma notícia que parou o mundo, pois cara, simplesmente a maior estrela da NBA resolve se aposentar. E algumas justificativas para isso foi a morte do seu pai, que foi assassinado em julho de 93. Então, ele quis fazer uma homenagem póstuma para ele, pois o Michael era muito apegado ao seu pai e que apesar de preferir que o filho jogasse beisebol, ele sempre apoiou o seu filho em tudo.
tudo, principalmente quando resolveu focar apenas no basquete. Ou como eu disse, muitos também gostam de atribuir essa decisão ao seu espírito competidor que não estava mais sendo alimentado, pois ninguém mais podia pará-lo, nem o Celtics do Larry Bird, o Lakers do Magic Johnson, ou então os temidos Bad Boys de Detroit, assim como a dupla de Utah, de Karl Malone e John Stockton. Essas aí foram ótimas teorias para justificar a aposentadoria tão precoce e ter que aceitar que Michael Jordan agora era um jogador de beisebol, e onde nitidamente não era tão bom nesse novo esporte. Então, 17 meses depois, ele... Caralho, essa parte foi muito foda. Inclusive, essa parte, exatamente essa parte, foi falada no episódio 8 lá do Telegram, que o Radical vai botar nas próximas horas aí pra vocês assistirem. Cara, eu acredito muito nessa teoria de que ele tava tentando se motivar esportivamente de novo, tá ligado? Tipo assim, imagina como é que isso foi na cabeça do Michael Jordan, ele ter que mudar e aprender tudo de novo pra dominar um esporte novo. Eu acredito, ele é maluco assim, velho. Ele é um maluco competitivo assim. Eu acredito pra caralho nisso. Eu acredito... demais, mano. Vocês do YouTube, vocês sabiam que esse gif aí, ó, do coisa apontando pro tênis aqui, ó, e chamando, vocês acreditam que esse gif do Pippen, ou sabiam que esse gif do Pippen era quando o Jordan voltou? Eu não sabia, eu soube disso no The Last Dance. Volta para as quadras da NBA e na temporada de 95, enfrenta o Orlando Magic de Shaquille O'Neal, porém, foram eliminados. Gets the victory with 14 straight. Essa derrota aí de 95 foi meio que apagada, pois todos só queriam saber do retorno do astro para a liga. Totalmente assim apagada. Como o grande sucesso do filme Space Jam, o jogo do século, que tinha como roteiro base justamente a saída do Michael Jordan dos campos de beisebol para as quadras da NBA. E nesse clima de euforia, esse detalhe foi meio que esquecido. E sim, eu estou falando do estranho impedimento do David Stern sobre o camisa 23 voltar para as quadras, e que para muitos não teve nada a ver com o fato de honrar o seu pai, e sim com uma suspensão por aposta. O quê? O acordo secreto. Primeiro, temos que entender que o David Stern e o atual comissário da NBA, Adam Silver, têm estratégias diferentes para o marketing da NBA, assim como já expliquei no vídeo do real impacto da aposentadoria de LeBron James, onde o atual comissário da NBA não foca os holofotes em apenas um jogador, mas ele os divide entre as principais estrelas da liga, diferente do David Stern, que focava todo o holofote em cima do Michael Jordan, mesmo que houvesse vários jogadores espetaculares atuando. Caralho. Naquela época. Caralho, mano. Moleque, papo reto, nunca tinha parado pra pensar nisso. Tá aí. Época. O problema de fazer isso é que a sua estrela tem que andar na linha. Afinal, ele tem que ser o exemplo para os jovens e para as crianças. Sendo assim, o seu principal ativo não pode estar vinculado a apostas. Risadinha dele na mesa. Ele tá feliz. Na mesa ele se diverte. Ele gosta. Apostas esportivas, pois isso era totalmente prejudicial para a imagem da liga. A NBA então conduziu uma investigação sobre o Michael Jordan em 91, que foi durante a série de playoffs contra o Philadelphia 76ers, onde o camisa 23 usou a sua pausa de 2 dias para ir para Atlantic City, que é famosa pelos seus cassinos, e ele só retornou no dia do jogo às 6:30 da manhã. Dois anos mais tarde, em outra série de playoffs, só que dessa vez, nas finais de conferência contra o Knicks, tudo isso fala, né? Foi para Atlantic City, voltando às 2:30 da manhã, no dia do jogo. E em 92 foi confirmado que o Michael Jordan jogava em alto nível competitivo e que estava envolvido com James Slim Bowler, que foi condenado 2 vezes por venda de coca e por lavagem de dinheiro. Quando o Bowler foi preso, foi encontrado com ele 2 cheques administrativos no valor de $57 mil no nome do alarmador do Chicago Bulls, a qual explicou que isso era apenas para cobrir dívidas de poker, de jogos de golfe e entre outros empreendimentos. E essa desculpa voltou a se repetir em 92, quando um homem
homem conhecido como Edin Dahl, que trabalhava para o Bowler, foi morto a tiros. E na cena do crime, a polícia encontrou 3 cheques somados no total de $108 mil assinado pelo Camisa 23. Então, novamente, a NBA conduziu uma investigação contra o Camisa 23 para ver se ele não estava metido em apostas profissionais de basquete ou de qualquer outro. Eu acho que isso não. A investigação concluiu que ele estava limpo e que estava tudo certo até junho de 1993. Mas quando Richard Skinner, que era o ex-general manager do San Diego Sport Arena e que até então era amigo do Jordan, o acusou de fazer apostas em jogos de golfe e dizendo que ele o devia, acumulando uma dívida de mais de $1.5 milhões. Cara, eu de verdade, mano, desculpa pausar, às vezes quebra o ritmo do vídeo, mas eu tenho que comentar aí, pra não comentar em cima do vídeo aí que tá bom pra caralho, eu tenho que pausar. Cara, é muito difícil. Tipo assim, é muito difícil, é muito difícil, gente. Eu acho que ele não tá envolvido, não estava, né, na época, envolvido com apostas da NBA, tipo assim, ah, eu vou fazer tal coisa pra ganhar, pra perder, o meu time, pra... eu acho que isso não. Mas com certeza ele entrou num bilhete ou outro... de outros times, de outros jogadores, de outros esportes. Com certeza. Pô, cara, não tem como, tá ligado? Eu posso estar falando aqui até uma acusação arbitrária, tá ligado? Mas, porra, olha isso, vocês estão vendo, mano. Não tem como, o bagulho é doido. Mas eu acho que, com relação ao Chicago, a ele próprio, assim, eu acho que não. Acho que isso aí não teve, não. Mas que chegou num acordo para que o Jordan pagasse $300 mil e mesmo assim ele não a pagou. Foi então que o Jordan teve que dar uma entrevista explicando sobre isso. Did you lose $1.2 million to Richard Esquina? No. No. How much did you lose? $300,000 is what I paid. E com todas essas polêmicas, mais uma vez, as investigações foram iniciadas. E de forma curiosa, 4 meses depois, antes da investigação acabar, Michael Jordan estava se aposentando, onde, relembramos, que citou o comissário da NBA em seu discurso. I may come back. E logo após a sua aposentadoria, o David Stern acabou o inocentando. Mesmo assim, essas teorias que ele foi punido só ganharam mais força. E que a sua aposentadoria era uma suspensão por seu envolvimento em apostas. Porém, por se tratar do principal rosto da liga, não dava para simplesmente declarar uma punição oficial, pois isso acarretaria numa perca gigantesca de audiência e de credibilidade para a liga. Mas por outro lado, não dava para deixar que as apostas continuassem. Então, a morte do seu pai foi a desculpa perfeita para deixá-lo cumprindo uma suspensão enquanto jogava beisebol. E claro que tudo isso aí foi abafado com seu retorno empolgante e com o filme Space Jam sendo o grande assunto do momento e que narrava o retorno da maior estrela da liga às quadras da NBA. Mas e você? Acredita que tudo isso realmente foi uma punição? Ou Michael Jordan quis homenagear o seu pai? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber a sua opinião. Caralho, mano. Pô, de verdade é muito difícil não acreditar nessa... Pô, é muito difícil, mano. Pô, fala aí, manos. Pô, é muito difícil não acreditar que... Não sei se ele foi punido, pô, pá, pei, mas, mano... Pô, mané, minimamente, tá ligado? Pô, não tem... Pô, é foda. Não é um absurdo também, tá ligado? Se isso for verdade, mano. Pô, não é um absurdo, mano. Sei lá, tá ligado?